Começando mais um vídeo pra vocês aqui, mano, no canal do Ladrão Hornet. É o seguinte, rapaziada, hoje estou indo nesse exato momento procurar Thiago. Eu tô confundindo com isso. Rapaziada, é o seguinte, mano, estou indo vender a minha Dodge Ram. Minha Dodge Ram vai embora. Já Dodge dei? Ram? Pô, Dodge Ram não. Oxe, Zezé. Dodge Ram tá na minha cabeça. Dodge Ram tá na minha cabeça. É o seguinte, rapaziada. Tô vendendo aqui a minha Land Rover. Aqui, ó. Tô indo vender ela agora. Só que eu preciso achar primeiro o carro que eu vou comprar, tá ligado? E aí, é o seguinte. Vocês falaram no vídeo anterior. Não, deixa a caminhada de lado. Deixa a Hilux, deixa a S10, deixa... Mano, vocês querem porque querem Dodge Ram, velho. Não sei por que vocês querem Dodge Ram igual vocês. Vocês querem que eu falho, né? Vocês querem que eu fico sem dinheiro nenhum. É isso que vocês querem. De verdade, meu mano, nos comentários do vídeo anterior só tem Dodge Ram. Mano, vocês gostam do bagulho, né? Eu gosto também. Eu vou começar a procurar só Dodge Ram agora e vou ver qual que tá mais em conta. Fechou, rapaziada? Então, eu acabei de achar uma anunciada aqui na internet de Londrina. Tem uma loja ali na frente, nessa rua, que tem uma branca bonita. A gente já viu com a suspensão erguida e tudo mais. E é essa daí que eu tô indo ver agora. Vamos ver se tá no preço bom. E se tiver deles, papai, é essa aqui que eu vou levar, mano. Tô ansioso, a gente já tá chegando na loja. É aqui? É, já ali, ó. Aqui? Fica na direita aí, ó. Nessa da esquina? É? Eu conheço o dono. Ah, não, é na próxima esquina. Ah, tá. Se fosse aqui, eu conheci o dono. É, não. Aqui? Não, aqui, não. Se essa aqui fosse, eu conheci o dono. Eu comprei uma caminhonete do meu pai aí. É, o pai do Thiago T7. É, então. Foi quando eu conheci o Thiago. Mano, a gente já tá chegando. É nessa loja aqui, se eu não me engano, ó. Eu lembro que o... Aí, ó. É aqui, ó. Ok, tem outra loja de carro aqui. Vamos ver aqui. Aqui tem uma fábrica de carro. Caramba, mano, o anúncio tava... Tá montando carro pra caramba. O anúncio tava aqui, agora tem que ver se a Dodge Ram tá aqui. O café, comprei onde aqui? Ô, bro! É, legal. Sério? Vamos lá, quero ver essa loja então. Vamos lá. Rapaziada, vamos ver se a Dodge Ram tá aqui, parceiro. Chama, rapaziadinha. Hoje eu tô aqui no site da Blaze pra mostrar como que joga. Lembrando que tem que ser maior de 18 anos e jogar com responsabilidade. Aqui você pode ganhar ou perder. Então, bora lá jogar. Clica no primeiro link na descrição do vídeo, já faz o seu cadastro usando o meu código para você ganhar um bônus de boas-vindas de até R$1.000 e 40 rodadas grátis. O meu código é LEO2022, tá aparecendo aqui na tela para vocês. Então é isso, papai. Seguinte, para você depositar aqui é bem fácil, só clica em depositar. O seu depósito é pelo Pix, já cai direto na sua conta, fechou? Depois que você já tiver o dinheiro na sua conta, igual eu, tô com 1.645, mano, você já pode começar a jogar, rapaziada, é isso mesmo. Vamos pro que interessa? Vamos ganhar dinheiro? Vamos jogar? Então bora lá, vou jogar o Crash 1 hoje com vocês, mano. É o meu jogo favorito aqui na Blaze. Bora jogar comigo, pai. Bom, rapaziada, tá vendo esse gráfico subindo aqui? Enquanto esse gráfico tá subindo, mais tá multiplicando a nossa grana que a gente vai colocar aqui na quantia, tá ligado? Então, por exemplo, se ele multiplicou vezes 2, o dinheiro que você colocou aqui na quantia vai ser multiplicado por 2, tá ligado? Se você deixou chegar vezes 3, seu dinheiro que você colocou vai ser multiplicado vezes 3. E assim, consecutivamente, tá ligado? Então, bora lá, vou colocar 1.500 aqui. Comecei o jogo. E é isso, papai. Bora, gráfico. Vamos subir. Quanto mais subir, ó, meu dinheiro dobrando aqui, ó. Tá subindo, tá subindo. E eu posso parar a hora que eu quiser. Se eu quiser parar agora, eu paro. Mas eu vou parar no 2, ó. Tirei meu dinheiro. Xiii, esqueça tudo, papai. Ganhei 3 mil redondo. Eu parei no 2x certinho, tá ligado? Eu poderia ter deixado até 3, mas vai que cracha, né? É isso, mano. Meu dinheiro já subiu pra banca, tô com 3.145. Mano, se você gostou da Blaze, mano, bora jogar também. É só clicar no primeiro link na descrição do vídeo e fazer o seu cadastro, é bem rapidinho. E pra você sacar seu dinheiro depois que você ganhou, ó, só vir nesse bonequinho, clicar em sacar, fechou? E colocar o seu Pix, já vai cair direto na sua conta. E se você tiver alguma dúvida aqui no site da Blaze, também tem um suporte 24 horas por dia, 7 dias da semana pra te atender. Caso você tenha alguma dúvida, demorou? Ele soluciona o seu problema. É nóis, valeu e bora pro vídeo. Ô, tchê, cheguemos, hein? Vambora. E aí, Thiaguinho? Eu tô vendo. E aí, nego, tá na boa? Belezeira? E aí, amigo? Bom? Beleza? Olá. Meu amigo, tudo bom? Beleza? Beleza? Como eu posso te ajudar, irmão? Mano, seguinte. O que eu falo aqui? Porque o cara sai da... Segura aqui, alguém. Segura. É, aí, ó.
parada é o seguinte, pai. Vi uma Dodge Ram branca, suspensão erguida, foi a mais linda do pneuzão e roda. É. Aqui? Mano, ela tá no nosso segundo andar. Eu posso buscar ela pra você ver? Pode. Jogo rápido. Você quer um café amargo? Vai poder dar uma portinha? Vou deixar você andar. Tá cheio drive, andar. Né? Não andou nenhuma, né? Pra ver? Você quer um café amargo? Mano, vocês querem um café amargo? Tá de boa? Então aguenta 5 minutos. Eu vou trazer ela aqui. Vou sair ali por cima e trazer ela aqui. Fechou? Fechou. Um minuto, mano. Aí, rapaziada. Essa é da hora, mano. Uma Dodge Ram, eu tinha visto ela. Ela tá com uma suspensão erguidona, tá com umas rodonas. É, quero dar uma volta pra ver como que é. Tá bagulho. Bagulho não? Como que é? Como que é? Capotado. Mano, vamos ver, eu nunca andei num carro tão alto. Nunca? E eu vi que o bagulho é alto. O carro é real. Mano, eu lembro quando eu andava de ônibus atrás, era gostoso. Ah, verdade, é tipo assim, mas nesse mesmo naipe. Mas ele tava andando de cavalo ou de Garcia, né? Vou esperar ele pegar a caminhonete lá pra nós, rapaziada. Chama no bruto, meu parceiro! Olha isso aqui, irmão! Olha isso aqui! É isso sim! Nossa, mano! Olha isso aqui, papai! Grande, né? Mano do céu! Olha aí, rapaziada! É disso que eu tô falando, ó! Ah, eu quero dar uma voltinha também! É massa, né? Pô, que tá lindo! Olha aí a frentona dela, pai! Dodge Ramzona pro sítio! Tem até esse centro especial! Tem! Mano! Vamos dar uma averiguada aqui! Mano, o bagulho é alto, hein? Tá, pega! Entra aí, Thiago! Caraca, mano, que guarda roupa gigante. Mano, esse bagulho é muito grande. Mano, o bagulho é muito grande. É muito grande, que isso? Isso aqui no meio? É. Vamos lá. Vamos guardar as malas aí. Não, bora lá, bora lá. O carro é seu? É. E pode ser seu. Vai liberar na mão desses caras, hein? Você vai ver. Mano, olha o tamanho do carro, rapaziada. É isso aqui mesmo? É desse jeito que você tava querendo, rapaziada. Nossa. Pô, e ele é alto, né, mano? Nossa. Mano. Vamos ver como que funciona esse negócio aqui, que eu acho que é aqui, né, aqui. Tem até som, né? A coluna, só engata R. Aqui, ó. R. Freio de mão aí do lado, ó. Bem no pé. Ah, tá. Ele tem que pisar? Só puxar. Ah, tá. Ah, já tá puxado já. Isso. Fechou. O quê? Um bagulho é massa, né, Ti? É, louco. Olha o tamanho do carro, né? Que errado, é muito alto isso aqui, louco. É mesmo. Isso aqui acho que não passa lá no... Será que passa lá no estacionamento da casa? Será que sobe? Passa, passa, né? Passa. Mano, nossa, olha o tamanho dessa caminhonete. É muito legal. Tá mais alto. Tá aqui. Olha aí, caminhão. Deixa eu passar, velho. Quase na altura do ônibus. Quase na altura do ônibus. Mano, olha o carro como fica pequeno. Então. Nossa, verdade. Dá pra ver. Pega aqui, ó, que não vai dá acelerada, hein? Aqui pode. Ela faz ela. Tira uma pega. Vai. Ah, olha o pisca-alerta. É 8? Legal, hein? Aqui é 6 cilindros. Onde que desliga o pisca-alerta? Como que eu desligo aqui? Ali no meio. Rapaziada, de verdade mesmo. Olha que bagulho gigantescamente gigante. Ah, Maverick! Ah, não, não passa. Quase que não passa nos corredores. Passa sim, Zezé. Ó a polícia. Ó, as rodas dela é um pouquinho pra fora, né, não? Um pouquinho. É, né? Aqui tá preparada, né? Suspensão, roda, aqui, mexida, tudo. Aqui já tá feita a suspensão dela. Tá. Com roda, pneu. Quanto que tem de preparação, Mamelo, você sabe? Ah, entre roda, pneu e suspensão deve estar beirando uns 50 mil. 50 mil de preparação? 50 mil! Você é louco! Fecha o vento aí. Ah, pega! Ah, pega! Que é isso? Faz tchu! É a do Ranchu! É do Ranchu! É do Ranchu? Essa é. Tá, preparadinha. Caramba! Ah, Léo. Caralho, legal, não, essa aqui, hein? Nossa, esse eu aqui acho é que é essa aqui, não. Não, isso aqui é diferente que tudo que eu já vi, hein? Posso passar na sua tartaruga só pra ver se ela vai sentir? Pode. Passa aí, vamos ver. Nem sente. Nem sente. Parece que passou em cima das... Deu uma faixa de pedestre. Atravessa aqui então, escanteiro, vai. Não, cara. Tá doido, mano. Que caminhonete incrível. Vou botar pra lá, né? Isso, parece que tá só o cano também, ó. Olha lá, o que tem nesse cabo dela que ela faz um barulhão gostoso? Aqui tá com ponteira, mas ela também tá preparada. Aqui eu acho que ela tá com stage 1. O original tem 330 cavalos, deve estar virando uns 400. Mano, olha o barulho de caminhão, rapaziada. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Parece que tem 13. Ó. Olha isso.
aqui fora. Viu? Nossa, mulher! Tá chegando, Leozinho, vai ser difícil andar em outra coisa, hein? É, isso aqui é carro do Cid de verdade, hein, irmão? Dos sonhos, velho. Bota aqui... no litro aí, dá uma acelerada pra nós ver. Não, vai criar preso, deixa eu ver. Vamos ver. Mano, igualzinho o barulho de caminhão mesmo. Igualzinho mesmo. Será que eu passo aqui, mano? Eu não tô acostumado com carro grande, velho. Bah, tá longe pra caralho. Vai mesmo. Olha o tamanho da roda. Máximo que você vai passar em cima do meio fio, nem vai sentir. Nervoso! E aí, Thiago? Ah, eu gostei, Ó! Nossa, mano! Que caminhonetona! Viado, ó! Massa! Ó o barulhinho! É, gostei, Léo, de verdade, mano. Gostei disso aqui, juro! De todas que você foi ver, tipo, essa daqui tá... Mano... É a mais mais, né? É a mais mais. Assim, você já pega pronta. Exato. Já pega pronta. Se, né, você pega original. Essa já tá preparada. Mano, olha o barulho dela, mano. Eu tô achando isso aí que surreal, juro, surreal. E quanto que, né? Isso! Quanto que vale isso aqui? Pra você? É! Karen, já fala, já. Já como... fala, já fala. Essa aqui tá anunciada 349. O quê? 349 dá mil. Dá pra picão. E o Bernardo vai pegar mesmo, mano. Qual faz o Pix aí? Vai, essa aqui. Já é 349? É. Que ano que ela é? 16. 2016. É. Faz o Pix, faz o Pix. Olha meu carro novo aqui, velho. É, ué. Tô com o boy agora. Olha só, você cowboy humano aí já... Mano, de verdade mesmo. Consigo ouvir eu falar? Tá chegando ali, hein, Zezé? Pô, de verdade mesmo, 340 mil. É só um ano que é um pouquinho mais antigo, né? Eu vou dar minha Evoque. Eu tô sabendo onde eu tô andando, mano. Parece que não cabe nessa linha do meio, é sério? Mano, grava isso aqui, ó. Não cabe nessa linha o carro. Tá mais largo. O pneu tá passando em todas as tartarugas. Eu tô sentindo? Todas. Meu amigo do céu, nós já vai negociar esses 340 mil aqui, porque... Mano, isso. Eu queria até se passar no meio desse negócio. No meio da árvore. Estaciona. Olha isso aqui, pô. Mano, de verdade mesmo. Vai, chique. Mais pra riba. Aqui, ó. Mais pra riba. Aí, ó. Você não tampar. Boa. Mano, olha isso aqui, mano. Pisa lá no bruteco. A marcha é aqui, ó. Oxi. Todas as lojas de ranha a marcha aqui, não. Tá certo, todas. Agora, aqui no Aperta o piso aqui, não. A seta tá aqui, sempre desse lado. E o limpa-limpa? E o limpa-limpa, acho que aqui, né? Vai. Agora você pegou até eu. Se começar a chover, eu vou engatar a ré. O coronado. Começar a chover. É uma vida, é. Rapaziada, como que eu desligo? Tô, voga. Aperta aí, pisa aí, ó. Ah, mano, dó de rã, ó. Tem que pisar aqui, ó. Esse aqui é o freio de mão. Aí. Pisou, acelerou. Chama. Mano, que carro massa, velho. Mano, ele é muito alto. Muito. Ó. Tá doido. Ó. Pensa o lado da Hart com um trem desse. Ó. Você tá doido, irmão? Mano, é muito lindo demais. Muito. Olha isso aqui. Que coisa mais linda. Bonito, hein, Léo? Bonito, hein, Ti? Suspensão dela americana. Não. Zero carro. Carro zero. Não, tô vendo. O bagulho é chique. É sua cara, bacana. Tá vendo? Minha cara. É sua cara, bacana. Ô, tchê. Mano, que carro sensacional. Sensacional mesmo. Mano... Gostei, mano. Primeira Dodge Ram que eu andei. Agora o negócio é o seguinte, tá num preço bom só o ano, que é 16. É. O negócio é agora, Dodge Ram o quê? Com a telona no meio? Isso. Ou sem a telona no meio? Mano, uma coisa que o Thiago pegou e eu tô na dúvida pra fechar um negócio desse é o seguinte. A minha Land Rover, essa aqui, ó, ela é 2000... Essa aqui, ó, né? Ela é 2018. Um ano bom. Se eu der a Land Rover 2018 e pegar um carro 2016, eu vou estar voltando o ano e pagando mais caro, dando mais 110 mil, é, 120 mil, 130 mil a mais e ainda estaria voltando de ano. É.
Tipo assim, essa é a lógica de quem compra e vende carro, tá ligado? Você entendeu o que eu quis dizer, né? Eu tô dando mais dinheiro num carro mais antigo que o meu. É isso que eu tô querendo dizer. Não, não que o carro não seja massa, esse carro, viado. Porque assim, ele não tá cobrando, tipo, muito o que foi gastado. Não. O preço isso. Que é na caminhoneta. É, tá pedindo o preço dos usos da caminhoneta aqui. Porque ela já tá montada, né? Tá com o stage 1, já tá com o rodão, já tá erguida. Mano, já tá pra andar, isso aqui não precisa fazer mais nada. Isso aqui é só pegar e ser feliz, irmão. Coisa tá boa aqui, hein? Olha. Só você querer. Ah, que massa, velho. Você contou com o seguidor que é tua cara, velho? Eu contei já, minha cara isso aqui. Você contou com os seus parceiros aí que o seguidor que é tua cara? Minha cara, velho. Não, isso aqui é. Hã? Mano, isso aqui, olha o tamanho da boca da bicha. Você tá doido, irmão. Olha. Esqueça tudo, papai. Seguinte. Não sei. Vamos ver. Deixa nos comentários aqui se vocês querem que teve essa Dodge Ram aqui. Coronado. Thiago, vem cá. Vem cá também, Léo. Se for pedir minha opinião, eu vou falar pra você fazer o vídeo. É? É, lógico. Eu gosto. Vem cá. Boa cara. Ó, essa aqui eu achei a minha cara. De verdade, eu gostei da caminhonete. Vou ser bem sincero. Amei. Dá pra mim dar meu carro. Vai dar uns... Vai, uns 250 mil você pega ali. E aí a diferença eu dou em dinheiro. E a gente já fecha o negócio. Só que é o seguinte, eu queria ver também de ir lá na RAM, ver quanto que custa uma zera. Ah. Pra mim me endividar, tá ligado? Sabe quando você não tem uma dívida e você quer ter? Ah, isso. Você não tem nenhuma dor de cabeça. Não, não tem. Tem um tipo assim, você vai achar tipo no valor de 350, mas é tipo, não tem tudo essas coisas erradas. É isso. Mas eu queria ver uma manhã a zera mesmo. Zero. Uma dessa assim, ó. Olha aí, ó. Ah, essa é bonita também. Ó. Essa é a 3.500, né? Isso aí é grande. Só que aí eu quero. Vamos chamar lá a loja Marajó? Na RAM? Jeep Marajó, sabe ali na região? Marajó. Marajó e Jeep. Quero ir lá amanhã na loja da RAM procurar uma RAM dessa 0KM. Lá tem, eu acho que test drive também. Tem, ó, tem dessa daqui V8, são aquelas mais baixinhas, né? A Rebel. E também tem as 3.500 e as 2.500. É aquela Corn lá. Também. E é 1.500. A gente vai na concessionária amanhã, ver quanto que é o valor da zero, que a gente já viu quanto é o valor das normal, né? É uns 350 mil? 350, 400, 450, e essa aqui 500. Tá 340. Você já pega pronto. Esse é o detalhe legal. É. Monta e vai embora. Imagina pra fazer uma suspensão, deve demorar, hein? É. Vai demorar pra caramba. Americano ainda. Mas é isso, rapaziada. Nego, muito obrigado por ter deixado eu andar no carro. Eu que te agradeço. De verdade mesmo. Rapaziada. Deixa e me fala. Muito bem tratado. Foi tratado. Muito bem atendido. De verdade mesmo, Leozão. Você atende bem pra caralho. Obrigado. Agradeço, mano. Obrigado pelo test drive. E eu vou lá só ver se... Fechou. Se compensa mais a nova. Tá. Porque, mano, aqui tá no jeito. Exato. É diferente. Uma zero, você vai pegar o bagulho novo. É, isso. Só que aqui você já tá pegando o meu carro. É isso. Rapaziada. É isso, já dei a minha escolha, vou pegar a Dodge Ram, vamos ver se vai ser das mais novas, ou vai ser já essa aqui, meu irmão. Vou chegar no primeiro aqui, se gostou, deixa o like, valeu, falou e...